favor. Ah, o Senhor é Deus galardoador para aqueles que confiam. Ai, muitos tentaram, mas não conseguiram. Ficar à beira do caminho. Ai, mas eu não vou ser. É uma promessa minha, Senhor. Ai, eu vou até o fim. Eu não vou duvidar do meu Senhor. Porta quando quer, aleluia. Eu seria louco em duvidar desse Deus que não falhou e não falhará. Desse Deus que não falhou e não falhará, aleluia. Eu confio no teu favor. Pai, o Senhor é Deus galardoador para aqueles que confiam. Paizão, muitos tentaram, mas não conseguiram. Pai grandão, ficar à beira do caminho. Ai, mas eu não vou ser assim. Pai, eu vou até o fim. Eu não vou duvidar do meu Senhor. Recebe a minha adoração, Senhor. Glória a Deus. Recebe a nossa adoração. Toca em cada vida que está assistindo esse vídeo nesse momento, Senhor. Ministra a tua unção, a tua cura, o teu milagre. Portas abertas, em nome de Jesus. Aleluia. Eu quero ministrar sobre você um milagre. Esse Deus que não falhou e não falhará. Deus que não falhou e não falhará, aleluia. Recebe e não falhará. Sejam todos bem-vindos a mais uma aula de violão que estamos trazendo aí com todo carinho, com toda dedicação. Eu quero agradecer a Deus pela sua vida, por você estar aqui, porque você... só por estar assistindo esse vídeo, você é um agente multiplicador, um agente abençoador, é um instrumento de Deus aqui no nosso canal para fazer a diferença. Você não está assistindo esse vídeo à toa, por isso eu quero te dar muito bem-vindo, muito bem-vinda, que o Senhor, enquanto você estiver com esse vídeo sendo reproduzido na sua casa, que a presença do Todo-Poderoso, que é o Pai Todo-Poderoso, possa entrar na sua casa. Tá bom? Eu tô aí
com essa, esse band-aidzinho aqui no meu dedo indicador, mão esquerda. Eu ontem, descascando laranja, cortei com a faca e eu sabia que eu precisava gravar vídeo, mas Deus tá me dando força, tá me sustentando para eu poder estar gravando esse vídeo. Eu tive que colocar um band-aid, foi um cortezinho pequeno, mas imagina, né? Um cortezinho de faca molada no dedo, na ponta do dedo, logo no dedo que a gente usa muita pestana. Mas o Senhor me deu condições de estar gravando esse vídeo. Eu falei para Deus, eu me preparei para te adorar, porque gravação de vídeo é uma adoração. E a gente tem que dar o nosso melhor. E ainda que seja uma feridazinha doendo, o dedozinho meio ferido, mas a gente está aqui dando o nosso melhor para o Senhor. E eu quero que você seja abençoado junto comigo. Estamos trazendo aí uma aula de uma música um pouco antiga, Comunidade Anilópolis, aqui do estado do Rio de Janeiro. Eu amo essas canções dessa comunidade, porque são canções que visam adoração, que visam entrega. E essa música, o nome dessa música é Como Eu Confio em Ti, da Comunidade de Anilópolis. Vamos estar trazendo aí na versão original, usando alguns acordezinhos originais, mas a gente vai estar passando uma aula bem básica, bem simples, que qualquer aluno iniciante vai conseguir pegar. Antes da gente ir pro vídeo, já dá logo like, já faça parte do nosso ViuCC. O significado dessa nova modalidade está na descrição do nosso vídeo, tá bom? Nos abençoe contribuindo com o crescimento do nosso canal. Vamos à aula em nome de Jesus. Então vamos lá, é a parte dos acordes e do ritmo que a gente vai estar empregando para tocar essa música Como Eu Confio no Teu Favor, Comunidade Anilópolis. É, lembrando que o tom dela é em Ré maior, ela tem a introdução, ela tem uma sequência harmônica um pouquinho demorada. E eu usei aqui um dedilhado, tipo pop rock, que eu vou mostrar pra vocês como eu faço o dedilhado. E já vou logo no iniciozinho mostrar como fazer um ritmo batido, caso vocês queiram usar. Então o dedilhado que eu usei, eu tô fazendo um acorde Ré maior, polegar na quarta, indicador na segunda, na terceira, anelar na primeira e médio na segunda. Depois eu repito novamente, ó. Quarta, terceira, primeira, segunda, quarta. Lembrando que na medida que eu vou alternando de um acorde para o outro, meu polegar, ele vai mudar minha corda indicada, tá? Caso eu vá para o sol, minha corda indicada vai ser a corda sexta, tá? Caso eu vá pro Lá maior, minha corda indicada vai ser a quinta. Tô com um band-aid aqui no dedo, né? Que eu cortei o dedo logo hoje, que eu ia gravar vídeo. E tô aqui como uma soldada do Senhor, adorando a Ele. É, vocês não tá vendo esse band-aid, mas é por isso. Mas Deus está nos dando condições aqui. Foi um cortezinho não leve, mas também não foi tão fundo, né? Então, vamos aí. Então, vamos lá. Ritmo batido que eu posso também empregar. Ainda continuo no Ré maior. É, o ritmo pop, né? Que é duas para baixo. Um, dois, três, quatro para cima. Cinco, seis para baixo. Então, vai ficar assim, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O ritmo é bem básico, bem simples, né? A maioria dos estudantes de violão iniciante é um dos primeiros ritmos que já pega, mas é bem simples. Então vamos lá, sequência harmônica. No caso aqui eu vou usar o dedilhado, tá bom? Acordes que eu uso na introdução: Ré maior, Sol, Sol menor, volto pro Ré, Sol maior, Lá maior, Si menor, Fá sustenido menor, Mi menor, Lá novamente, Si menor, Fá sustenido menor, Sol. Então vamos lá. 3, 2, 1. A introdução. Ré, Sol, Sol menor, Ré maior. Mantém o Ré, agora vai para Sol. Sol, Lá maior, Si menor, Fá sustenido menor. Vai comigo, Mi menor, Lá maior, volta pro Si menor, Fá sustenido menor novamente, Sol maior e para no Sol para começar a música. Demora um tempinho. Três tempos de Sol,
Começa a música em Ré. Pai, com meu com Ré, Mi menor, confio no teu amor. Pai, Lá com quarta e depois já ataca pro próprio Lá maior. Pai, Lá com quarta, Pai, Lá maior. Com meu confio, no caso aqui eu usei o Ré com nona, mas você pode usar o próprio Ré maior. Com meu confio no teu favor. Acabou de cantar a palavra favor? Ataca pro Lá com nona, com baixo em Dó sustenido, dá só um ataque e já vai pro Si menor. Vai fazer isso aqui. Confio no teu favor. Aí ó, Lá com nona, com baixo em Dó sustenido. Só pra dar esse efeito que tem a música. E vai pro Si menor. Pai, o Senhor é Deus, galardoador, Fá sustenido menor. Galardoador, Sol. Para aqueles. Aí já entrou no Sol, já ataca pro Mi menor. Para Mi menor. Aqueles que confiam. Lá com quarta. Eu vou sustentar um pouquinho o confio. Confio. Olha o tempo que eu vou fazer, dois tempos. Confiam. Esse, no finalzinho da palavra confiam, eu vou atacar pro acorde Lá sustenido com o diminuto, que pede na música, tá, pessoal? Se você tem muita dificuldade aí iniciante, você mantém só o... Faz o seguinte, você fica no Lá com quarto, depois vai pro Lá maior. Vai pro Lá maior, mas o acorde que pede é o Lá sustenido. E eu vou estar falando aqui como fazer esse acorde para quem tem deficiência visual ou para quem também não está visualizando direito aqui os dedos que eu estou pressionando, visto que a gente não tem aqueles gráficos, né, com a imagem de como fazer o acorde. Então a gente vai estar falando também. Vamos lá. Dedo 1, quarta corda, quinta casa. Dedo 2, segunda corda, quinta casa. Dedo 3, sexta corda, sexta casa. E o dedo 4, terceira corda, sexta casa. As cordas indicadas, mão direita, polegar na sexta, indicador na quarta, médio e anular na terceira e segunda. Vai dar esse efeito aqui. Aí volta pro Ré. Ai, muitos tentaram Mi menor. Tentaram, mas não conseguiram. Aí vai Pai, Lá com quarta e depois ataca pro Lá. Muitos ficaram, volta pro Ré com nona ou o próprio Ré maior. Ficaram à beira do caminho. Dá aquele ataque novamente que eu mostrei na linha anterior. Harmônica aí, Lá com nona, com baixo em Dó sustenido. Aí vai pro Si menor. Pai, mas eu não vou, Fá sustenido menor. Não vou ser assim. Sol. Pai, cai pro Mi menor. Eu vou até Lá com quarta. Vai fazer aquele mesmo intervalo que eu mostrei Lá sustenido com o diminuto. Ó. Eu vou até. Mantenho Lá com quarta. Quando chegar na palavra fim, já vai pro Lá sustenido com o diminuto. Ou mantém o Lá maior, se for o caso. Volta o Ré. O que eu oriento vocês fazer para ficar bem bacana? Pode fazer essa estrofe dedilhada, chegar no refrão e entrar com o ritmo batido, para ficar bem legal. Com a bateria, com os outros instrumentos, com todo o peso. Aí vai lá. Ré maior. Eu não vou duvidar. Fá sustenido menor. Eu não vou duvidar do meu Senhor, Si menor, Senhor, Mi menor, que abre porta e fecha. Quando chegar nesse porta, eu uso aí o Mi com baixo em Sol sustenido, tá? Mas lembrando que se você tem dificuldade com esse acorde, pode ir pro Mi maior mesmo, vai ficar legal. Que abre porta e fecha a porta, ó. Vai dar um efeito parecido. Pra quem tem dificuldade aí. Fecha a porta quando quer. Lá com quarta e depois ataca pro Lá maior. Quando quer. Lá maior.
Ré. Eu seria Fá sustenido menor. Duvidar Si menor. Mantém aqui. Mi menor. Desse Deus que não falhou. Lá maior. Que não falhou e nem falhará. Ré. Desse Deus que não falhou. Si menor. Falhou e nem falhará. Mi menor. Desse Deus Lá maior. Nem falhará. Ré maior. Então, o que, que vai acontecer? Essa música ela vai se resumir simplesmente nessa parte aí. Tudo que vem após esse pedaço que a gente parou é repetição. Porque vai cantar esse pedacinho aqui? E nem falhará, esse Deus que não falhou e nem falhará. Vai dar um intervalozinho e vai voltar lá em cima novamente, naquela parte do início. Pai, como eu confio. Vai voltar essa parte toda, então não é necessário de repetir para não alongar mais ainda o vídeo, que já está bastante longo. Mas vamos mostrar aqui como que termina. Depois que volta a estrofe toda, tem hora que o cantor fala pai grandão, paizão. É, a base harmônica é a mesma. Ele mudou a forma de interpretar o pai, mas não vai alterar nada na base harmônica, na forma de tocar. O finalzinho, ele fica lá. Aí ele faz essa parte, entrega teu caminho ao Senhor, mas a forma de tocar é a mesma base, ó. Entrega o teu ré, entrega o teu caminho, si menor, caminho ao Senhor, mi menor, confia nele lá, nele ele fará, ré maior. Ele fica nessa mesma sequência também, a parte do final também. É, que ele não falha e não falhará. Também não tem mistério, termina no ré também. Então a parte da cifra, como tocar a música, ritmo, acordes que vai estar empregando no formato original, a cifra original, é isso daí. Chegamos aí ao final de mais uma aula. Como eu confio em ti, música maravilhosa. Quero desejar para vocês aí uma boa aula, um bom desempenho aí, que na hora que você for tocar essa canção em qualquer lugar, você possa sentir a oração, possa lembrar da irmã Maricele, tá orando pelo nosso trabalho, orando pela nossa saúde, para que o Senhor possa cada dia mais nos dar condições de estarmos aqui dando o nosso melhor. Quero agradecer de todo o meu coração pela sua participação aqui no nosso trabalho e dizer para você que você pode ser um agente ajudador do nosso canal, compartilhando, trazendo mais pessoas, né, da sua família. Fala aí do canal da nossa irmã Maricélia, porque às vezes você pode pensar assim: eu não tenho como abençoar o canal dela, eu não tenho condições de enviar uma oferta para ela, eu não tenho condições de presenteá-la com nenhum equipamento que ela precise. Mas você pode compartilhar e pode trazer mais pessoas para o nosso canal. Você fazendo isso, de alguma forma, você vai estar levando a mensagem do Evangelho através do meu canal e vai estar me ajudando no crescimento aí, para que a gente possa a cada dia mais ter equipamentos melhores, qualidade melhor, pessoas que tenham uma voz melhor cantando aqui, para a gente não ficar tão sobrecarregada, para a gente não errar tanto a música na hora de cantar, ficar mais concentrada só em tocar a música e ter aí os aplicativos que a gente precisa, né? As edições, os gráficos, mas a gente vai chegar lá. Em nome de Jesus, e a gente conta com a sua ajuda. Muito obrigada do fundo do meu coração mais uma vez. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Em nome de Jesus. Amém.